Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que todos estejam muito bem. Pessoal, eu estou vindo hoje com um vídeo bem legal, que é mostrando os materiais escolares da minha filha, da Ju, a qual muita gente aqui já conhece, a Ju é minha princesa, os materiais escolares dela 2020, é claro. A Ju está me ajudando gravando. Fala um aí, Ju. Oi, gente. Então eu vou mostrar para vocês o que eu comprei para ela. Não é tanta coisa, a Ju está indo para o sétimo ano. Então eu comprei os materiais assim básicos que precisa, né? Porque sétimo ano não é tanta coisa assim. Então vamos lá, para o vídeo não ficar longo. Tá bom, pessoal? Olha, vou começar pelo caderno, a Ju vai vir aqui perto. A Ju escolheu esse caderno aqui bem fofo, olha. O caderno de Ju agora é de 20 matérias, como vocês estão vendo aqui, ó. É de 20 matérias e tinha lá várias capas e ela escolheu essa aqui bem fofa, gente. De nuvenzinha com arco-íris, solzinho. Eu fiquei encantada com esse caderno. Como eu falei pra vocês, ele é de 20 matérias, olha. Tinha caderno lá com adesivos, mas a capa não era legal, não era tão bonita como essa aqui. Então ela preferiu que não tivesse adesivo, mas que agradasse ela, que foi esse aqui, que como de fato dos que tinha lá, esse aqui era um dos mais lindos também que eu amei. Então o caderno da Ju. Aí, pessoal, de canetinha, né, vocês chamam de canetinha, que eu falo em drocô, eu comprei esse aqui, que nem pede pra série de Ju, mas eu comprei porque às vezes faz algum trabalho assim, precisa pra poder passar em cima. Então ela não quis de 30 e pouco que tinha lá, ela falou que esse aqui era o suficiente, então eu comprei esse em drocô de 12 cores. Lápis de cor, pessoal, opa! Eu comprei esse lápis de cor também de 12 cores. Eu não, ano passado eu comprei o lápis de cor da Faber-Castell. Aí eu tô filmando eu. Ano passado eu comprei da Faber-Castell e a Ju, ela tá aqui de prova. Ju, você gostou do lápis da Faber-Castell? Não. Fala, pessoal. Ela não gostou. Eu comprei mais caro, porque é uma marca, sim, é considerada ser uma das melhores, mas não tivemos uma experiência boa. Então, como não foi muito legal, apesar de ser uma marca muito boa, então esse ano eu comprei essa marca aqui, que também ela quase não vai usar isso aqui, mas é bom ter. Aí, pessoal, eu comprei tudo, gente, eu esqueci de falar pra vocês. Todos os materiais aqui foi a Ju que escolheu. Eu levei ela comigo, eu levo ela comigo pra ela escolher assim do gosto dela, tá bom? Aí, pessoal, a Ju, ela vai, como eu já falei, né? E ela escolhe do gosto dela. Então, tudo aqui foi ela que escolheu, tá? Então, a Ju escolheu esse marca-texto aqui, gente. Que eu acho que eu falei até errado aí, né, gente? Eu falei corretivo, é marcador de texto, a gente chama de marca-texto. Ela ama cores pastéis e ela escolheu esse aqui, kit com dois, que é esse azulzinho aqui, bem lindo, com esse lilás. Aí, eu falei com ela para ela escolher um outro corretivo. Aí, ela escolheu esse rosinha aqui, ó. Que é esses rosa fluorescente. Então, de marca-texto, ela tem esses aqui, porque ela até tem marca-texto ainda ali do ano passado. Aí, pessoal, de lapiseira, a Ju escolheu essa lapiseira aqui, é com ponta 07, e esse kit aqui de lapiseira, junto com, vem um kit já com a ponta. Aí eu pedi ela também para pegar outra ponta de reserva, então ela pegou esse kitzinho aqui com duas pontas já de reserva. De apontador, gente, a Ju escolheu esse aqui. Ela quis um bem simplesinho, né? Porque sétimo ano, gente, as coisinhas de criancinha, vai ficando pra trás, né? Então, ela escolheu esse. Eu não vou mostrar lápis nesse vídeo, porque a Ju, ela tem lápis guardado novo do ano passado, né, Ju? É. Então, nós não compramos. Então, eu comprei o apontador, se caso ela precisar de usar o lápis, porque eu já comprei a lapiseira. Caneta. Ela quis essa aqui, que eu também gosto muito dessa caneta, que é da Compacto. Acho que é assim que se fala. Então eu comprei uma azul e uma vermelha, porque a Ju também tem caneta guardada. Borracha. A Ju escolheu essa aqui, olha. Então ela escolheu essa borracha, porque às vezes escolhe umas outras borrachas grandona, com desenhada, né, Ju? Com desenho grande. E na verdade não são boas para apagar. Ela fala, mãe, aquela borracha não é boa. E essa aqui ela diz que é muito boa, né, Ju? Uh-huh. Então ela escolheu essa borracha aqui, esse kit com duas borrachas. Aí a Ju escolheu essa tesoura aqui, olha, a Ju também tem tesoura novinha, mas eu falei, Ju, escolhe uma tesoura nova. Ela escolheu essa tesoura aqui vermelha. E régua, a Ju todo ano ela compra essa aqui, que ela é dobrável, olha, pessoal. Ela é ótima porque não quebra, né? E já teve ano de comprar aquelas outras réguas e a Ju quebrar facilmente na mochila, sem querer, acaba quebrando. A
Aí, pessoal, cola, a Ju quis essa aqui, que é cola bastão, olha. Ela também tem cola quase nova guardada, comprei só um por isso. De corretivo, agora é corretivo, né, Ju? Esse aqui da Compacto também líquido. E compramos também esse aqui, que é uma fita corretiva. Eu não sei bem como funciona, você coloca a fita em cima, mas vocês devem conhecer. Então é um corretivo também. Então eu comprei o líquido e esse aqui. Aqui de material, assim, acabou, né, Gil? Uhum. Aí, pessoal, antes de mostrar, eu deixei a mochila e o estojo pro final, tá? Então, a Ju escolheu essa garrafinha, que todo ano ela compra uma garrafinha. E eu achei muito fofa essa garrafa. Ela fecha muito bem, ela tem aqui uma borracha, olha. E ela não é tão grande, porque às vezes compra uma garrafa grandona, coloca água e antes de beber até a metade a água já está quente, porque é muita água. E essa aqui é uma de tamanho ideal. Tem aqui para segurar, olha. Ju escolheu essa vermelha, que é uma vermelha assim, ó, transparente. E eu achei muito fofo essa garrafinha, que sempre tem que levar, né, pessoal? Nesse calor, para poder ir repondo a água. Aí eu comprei, pessoal, essas duas vasilhinhas aqui, porque ela vai levar para a escola também, então eu vou mostrar. Que essas vasilhinhas simples, para quando ela for levar a merendinha dela, tem aqui uma mais compridinha, duas toalhinhas, comprei uma rosa e uma lilás. Agora, pessoal, eu vou pegar ali, Ju vai pegar ali o estojo e a mochila para poder mostrar, tá? Então, pessoal, agora eu vou mostrar o estojo da Ju, que é a parte assim de mais ansiosa lá na hora de comprar os materiais, é a escolha do estojo e da mochila. Tinha uma variedade de estojo e a Ju escolheu esse estojo aqui bem fofo, gente, que eu amei. Ela ama cor, gente, verde água. Então, olha que fofo esse estojo que ela escolheu, um verde água, tudo de poazinha, de bolinha, e as melancias, gente, olha que fofo. Eu achei bem fofo. Ele é de duas repartições, olha. Então aqui ela vai poder colocar, tá até com a espuminha aqui, que aí ela vai poder colocar aqui a lapiseira, a caneta, o outro lado colocar o lápis de cor as canetinhas. Então eu achei bem fofo esse estojo que ela escolheu, bem grande, bem legal. Então, pessoal, a parte da mochila. A Ju, na verdade, ela tá ansiosa pra poder arrumar a mochila dela, né, Júlia? É. Então, eu tava adiando pra gravar esse vídeo. Eu falei, não, hoje tem que gravar esse vídeo. Então, agora eu vou mostrar a mochila, que lá era também uma variedade de mochila. E ela escolheu uma bem linda, que eu também amei a mochila dela, gente. Então, tá aqui no saquinho que eu vou tirar, olha. Essa é a mochila de Júlia desse ano. Olha, gente. Se não é uma mochila tão fofa, mas eu vou mostrar os detalhes pra vocês. Aqui ela é bem fofa, ela é assim, olha. Aqui bem macia, olha. Agora que eu tô vendo isso aqui, já, olha, tem um desenhozinho aqui, olha. Aí aqui, ela tem um bolsinho pequeno, olha. Dos dois lados, na verdade, olha. É esses fechiclé, pessoal, assim, ó, mostra aqui, Ju. Esse fecho aqui é bem bonitinho, assim, grossinho. Então, ela tem dois bolsinhos aqui. Aqui ela tem um bolsinho pequeno aqui, olha. Aí, aqui na frente também tem outro, olha, maiorzinho. Olha como é que ela é por dentro, gente. Pra colocar o estojo, né? Pra colocar o estojo aqui. Aqui ela coloca as coisinhas menores, o chaveiro. E por falar em chaveiro, gente, olha isso. Olha esse chaveirinho que vem aqui, gente, com esse pompom. Com essas duas orelhinhas. Mostra aqui, Ju. Olha se não é tão fofo, gente. As orelhinhas com glitter. Gente, só vocês vendo bem aquela. Ela falou pra mim, mãe, é tão macio. Ainda não tinha pega. Muito fofinho. Esse chaveiro aqui que dá, olha, muito fofo. Aqui tem essas iniciais aqui, RB, que é da marca da mochila. E aqui, ela tem outro bolso também. Aqui, ó. E dentro desse bolso aqui, não sei se dá pra pegar bem, né, Ju? Tem um lugar aqui que se quiser colocar caneta, as coisas aqui, ó. Mas no caso, a Ju tem um estojo. Então é bem grande aqui. E aqui, né, pessoal? Que é de dois fechiclés assim, que abre tanto pra um lado como pro outro. É a parte de colocar os cadernos, as coisas. E ainda tem aqui, gente, olha. Isso aqui ainda. Se quiser colocar um tablet aqui, né, Júlia? Uma coisinha aqui, não dá pra colocar aqui, olha. Então, gente, eu amei essa mochila. A Ju, então, né, Ju? É, gente. Satisfeita? Gostou da mochila que você escolheu? Muito. Claro, né, Ju? Aham. Ela que escolheu do gosto dela essa cor, que particularmente, gente, é a minha cor essa. Tinha outras cores lá, mas a Ju, quando colocou o olho, deixa eu abrir ela um pouquinho assim pra vocês verem.
Quando a Ju colocou o olho nessa aqui, ela amou. Então tá aqui, Ju. Dá uma, pega ali a mochilazinha aí. Então essa é a mochila da minha princesa desse ano. Eu também achei ela muito linda. Tá bom, pessoal? Então, pessoal, esse foi os materiais de 2020 escolar da minha filha, da minha princesa. E eu gostaria de compartilhar com vocês esses vídeos. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou aí, dá um like aí para me ajudar, meus amigos e minhas amigas queridas do meu canal. Se você está vendo esse vídeo pela primeira vez e não é inscrita, eu te convido a se inscrever no meu canal. Ativa o sininho das notificações para você poder ficar por dentro de tudo. Dá um like para me ajudar, que é muito importante para o canal. E deixa um comentário aí para mim. A Ju agora vai se despedir de vocês. Dá um tchau aí, pessoal. Ju. Tchau, pessoal. Tá bom, pessoal? Que Deus abençoe a todos. Um grande beijo. Um grande beijo no coração de cada um de vocês e até o próximo vídeo. Tchau!